A aula de hoje é sobre a primeira camada, a camada da mente. Nesta aula, vamos falar sobre uma dimensão relativamente abstrata sobre você, mas com efeitos muito importantes na sua vida. Mens sana corpore sano. O poeta romano Juvenal criou esta máxima que até hoje continua sendo validada por profissionais de saúde, como médicos, psicólogos, psiquiatras, entre outros, que sabem perceber a relação existente entre termos uma mente equilibrada e termos saúde e vitalidade para ter desempenho em outros campos da nossa vida, como estudo e trabalho. Então, a máxima inventada por Juvenal pode ser estendida a todas as outras dimensões da mandala. Mente saudável, corpo saudável. Círculo social e familiar saudável. Obra autoral saudável. Vida profissional saudável. E assim em diante. Então, por que você precisa cuidar da sua mente? A energia que circula em todas as outras dimensões da sua vida, a sua vida profissional, a sua vida intelectual, é toda a energia que no fundo começa dessa primeira camada e que se expande por todos os outros campos da vida. Nós vivemos hoje numa época que as nossas mentes estão sendo constantemente sobrecarregadas e bombardeadas de informações e notificações o tempo todo por tecnologias que foram desenhadas para nos tornar mais produtivos, mas também para nos deixar viciados em feedbacks constantes, e isso tem um sério efeito sobre a qualidade e o conforto mental que a gente possui. Se você não se conscientizar disso, é provável que venha em algum momento sofrer com fadiga, estafa ou burnout. Toda energia que nós dispomos é primeiramente uma energia mental. Então, para melhor administrar essa energia, precisamos limpar a mente, mais ou menos como fazemos com um computador, limpando e reiniciando periodicamente a memória. Para isso, o que melhor você pode fazer é desenhar hábitos e rotinas saudáveis com tempo para praticar meditação, para ouvir música ou praticar um instrumento musical.